braço aberto, nós acelerando. Aí dá errado. Olha o túnel. Olha que desgraçado, mano. Olha. Nossa, John. Fucking hell. Aqui, ó. Tô com a luva aqui, mas a luva é touchscreen, né? Então dá pra gente ir mexendo aqui. Aqui, você vem aqui. Você consegue ver temperatura. Olha o cachorrinho dando um cagão ali. Nossa, mano. Nossa, velho. Essa foi por pouco. Vai mexendo GPS, mano, filmador do carro. Rapaz do céu, Braga de Neve, você freou bonito, hein, bichona? Vixe Maria! Se não fosse ABS, essa moto eu tinha ido pro chão, meu amigo. Eu tinha montado ali no carro, não tinha não? Whoa! You motherfucker! Fucking bitch!